Pânico geral. Royal Enfield abre um chamado de recall mundial para todas as motocicletas. É americano. Parece piada, mas não é, meu filho. É notícia na data do dia 30 de setembro de 2024. Hoje são mês de outubro. Estão vendo esse vídeo um dia depois que eu gravo um dia antes. E é notícia dizendo que a Roenfield, ela emite um alerta de recall para todas as suas motocicletas. E eu vou te contar a razão, eu vou te falar exatamente em qual período que essas motos foram fabricadas. Vou te contar essa história toda e será que precisamos criar algum alerta sobre essa história toda? Será que tem algum risco para alguém? Vamos descobrir isso tudo nesse vídeo de hoje, americano. Mas antes eu quero pedir pra você, cara, é o seu like, o seu comentário, o seu impulsionamento, mas principalmente a sua inscrição. Estamos chegando a 200 mil, se já não tivermos chegado com esse vídeo, tá? Então dá uma olhadinha aí, vai lá, confere a sua inscrição, deixa um like no vídeo, deixa um comentário, comenta, porque o YouTube entende, quando você comenta e deixa o like, que esse canal é relevante para você e entra no algoritmo da sua vida. Então se você curte o canal Moto Diário, dá essa moral pra gente, americano. Você que anda de moto, já pensou em customizar sua moto? É óbvio que você já pensou. Só que é caro demais, né, cara? Você olha por aí, tem empresa que cobra, sei lá, muito caro para acessórios de customização, o que não é o caso da nossa empresa, do nosso negócio, que é o Moto Alto Custom, cara. Eu sou sócio, fala direto comigo. Guidão, seca sovaco, sissibar, acessórios de uma maneira geral, tem capacete, jaqueta, luva, tem de tudo um pouco lá para você. 10 vezes sem juros no cartão, melhor preço do Brasil. E o melhor, vou te dar um cupom aqui do canal, cara. Escreve lá. Moto diário, tudo junto, sem assento, você vai ter 10% de desconto. Mas tem que estar inscrito no canal e com o sininho ativado para receber a notificação de todos os vídeos. Beleza? Bora pro vídeo! Vamos lá, americano! Estava eu surfando pela internet para trazer as notícias aqui para nós. Quando me deparei com a primeira revista aqui, que foi a Autocar Índia que fala o seguinte, Royal Enfield emite uma chamada global para recall do seu portfólio inteiro. Eu fiquei meio assustado, falei: "Que que é isso, gente? Vai ter que fazer recall em todas as motos e completa, tá? Esse recall aplica para a Royal Enfield, né, ou motos da Royal Enfield vendidas na Índia, na Europa, nos Estados Unidos, no Canadá, na Coreia do Sul, no Brasil e na América Latina. Será que a sua moto Está no meio dessa história toda, vamos descobrir aqui. Segunda revista que a gente pesquisou aqui foi a NDTV, tá? Indiana também, que fala o seguinte: Royal emite um recall global para suas motocicletas é, e o motivo é uma deficiência nos refletores Vamos entender essa história toda e fala que a Ryan Field fez um chamado global para suas motocicletas que foram produzidas entre novembro de 2022 e março de 2023. Então, antes de mais nada, você que comprou a motoca em 2024, seja ela qual for, você está livre da necessidade de fazer esse recall. Então, fique tranquilo e você que comprou nos anos anteriores, aí você vai ter que fazer esse recall. Mas eu já te garanto que o motivo é bem simples e o melhor: não afeta de forma nenhuma a segurança da sua moto. Você pode andar na moto tranquilamente que não é um recall para peça de motor ou nada que vá afetar a segurança da sua motocicleta. Temos também aqui a revista Industrial Times, é esse mesmo? Que fala, acho que é assim mesmo, né? Que fala o seguinte: é, Ryan Field é, tem um recall para motocicletas so, é, e ele é sobre os refletores. É, sua moto foi afetada? Então ela traz aí essa notícia para a gente aqui. Vou pegar alguns trechos aqui da reportagem da NDTV, NDTV, que fala que a Roenfield emitiu um recall global para todas as suas motocicletas feitas entre novembro de 2022 e março de 2023. E a razão são os refletores, os quais a companhia diz que esses refletores eles não estão em adequação com aquilo que é exigido ou elas acharam e encontraram algumas deficiências nesses refletores, refletores, se você não sabe, são é, esses dispositivos que ficam aí, principalmente no garfo dianteiro, né, nessa moto aqui. E eles têm a função de tornar a sua moto mais visível, principalmente à noite, né, quando você está é, pilotando ou na cidade ou na rodovia, mas mais na rodovia, né, que você está numa situação que você tem menos luz, né, artificial, vamos dizer assim, vai refletir para mostrar, para indicar, né, que tem uma moto ali ou que é sinalizar a moto, né. Então, aparentemente refletores ou reflectores, né? Eles não estão de acordo com os padrões de qualidade da Enfield e ela decidiu baseado em uma amostragem de um grupo né, pequeno de motos que irá substituir todos aqueles dispositivos que foram fabricados ou que foram colocados nas motos fabricadas entre o mês de novembro de 2022 e março de 2023. Então estamos falando aí, obrigatoriamente de Meteor 350 produzido nessa época, Fabricado tá? nessa época. Hunter, Hunter não, Hunter foi depois, então tá livre dessa história toda pelo menos aqui no Brasil, é, nós temos também a Classic 350, nós temos obrigatoriamente Himalayan 411 e também a Scram 411 e obviamente nós temos também, né, as motos 650, que são elas Interceptor 650 e e Continental GT 650. Com relação a Super Meteor, isso não é uma preocupação, até porque a Super Meteor começou a ser comercializada aqui no Brasil neste ano de 2024, né? Então não teve esse problema, ela não estava presente aqui até março de 2023. E eu achei interessante, americano, porque aparentemente não é um item de segurança, mas é um item pelo menos é o que as reportagens trazem aqui. É um item que é exigido por governos de diversos países, obviamente. Da Índia, né, que é o seu maior mercado mundial, então ela decidiu trocar de toda a linha do mundo. E, pelo que a reportagem traz aqui também, o cliente ele vai ser contactado pelo concessionário, ele não precisa se preocupar. Nesse momento que ele for contactado pelo concessionário da sua região, o mais próximo, né, provavelmente onde que ele comprou a moto, ele vai levar a moto lá e esse serviço demora em torno aí de 10 a 15 minutos, então é uma coisa bem rápida. Vai trocar esses reflectores e tudo volta à normalidade. Eu, particularmente, achei interessante a atitude da Royal de colocar esse recall mundial, resolver esse problema e manter o seu comprometimento aí com o cliente, né, eu acho que é o mais importante que a gente pode tirar dessa história toda, tendo em vista que não é uma peça que vai afetar a segurança da sua moto, diferentemente do recall que foi aberto recentemente para as motos que nós não temos aqui no Brasil, da Honda, né da linha da Heinz, né, que seriam a CB350 Heinz, CB350 RS, né, e a CB350 Classic, que foi a mais nova que a Honda lançou no mercado internacional, principalmente lá na Índia, que tem problemas ali é, no ABS, né, que é bastante sério, que pode causar um mau funcionamento do freio e ocasionar até uma queda aí do piloto, né. É, segundo a revista que também o serviço será feito em fases, né? então ele iniciará pela Coreia, passando aí pelos Estados Unidos e Canadá e seguindo aí para a Índia, né? depois o Brasil, depois a América Latina, depois a Europa e por último o Reino Unido. Né? Como eu disse, os clientes eles serão acionados aí via concessionário, você não precisa se preocupar com essa questão e você será avisado. Beleza, americano? Chegou até aqui? Coloca aí, roio deu um problema para saber que você assistiu esse vídeo até o final, beleza? Espero que você não esteja com a moto nessa situação. Se tiver, vai lá e substitui e tá tudo certo. Beleza, americano? Um abraço para você, uma excelente semana cheia de energia e daqui a pouco eu volto, beleza? Tchau, tchau. É, gurizada, chegamos a 70% dos números de do sorteio da Mosquinha Varejeira. E você que não está participando, meu filho, cola aqui no canal porque é o seguinte, você vai participar do nosso grupo exclusivo de WhatsApp, você vai ganhar um e-book da nossa moto excursão Atacama. E o melhor, você ajuda o canal Moto Diário a se manter nessa plataforma do YouTube. Se uma é Harley Davidson, Street Glide ano 2015, moto tá comigo. Há alguns anos e a moto do canal nós né? fizemos a moto de excursão atacamos, fizemos várias viagens aqui pelo Brasil e o seguinte participa porque você vai ajudar o canal vamos dar uma lesão comigo nessa motoca Dá uma olhada aí, escuta aí meu filho escapamento Vance Hines coisa linda ó bora papai ó Corre, porque é o seguinte: essa moto pode ser sua. Participa com a gente aí, apoia o canal e dá aquela moral, beleza? Bora!